I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. Assisti um vídeo pra ver como coloca a porta. E olha o cor de Belinha. É, não vem nenhuma marcação, gente. Nenhuma. Ali ele já furou, olha, pra colocar. Não deu certo. A porta ficou assim, torta, sabe? A gente tentou arrumar. Não deu certo. Então a gente tirou. E agora vamos tentar colocar de novo. Dance for me. Easy tiger, easy, let your hair down. Come closer, let me see all your million faces and all your million mistakes. You don't need to hide. Come closer so that we can be. Dois mil anos depois. First time I ever saw you, I fell in love when you entered the room. And when the light hit your face, we were just kids, but I knew right away. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating.
without you. You are the one I choose. I wanna grow old with you. I'm nothing without you. I don't know what I would do without you. Even though years have gone by, I'm still in love with the way that you smile. When I look in your eyes, I know that I will be with you the rest of my life. I will be with you until I stop breathing. I will keep loving you as long as my heart's beating. Oh, hold me close. Promise you won't let go. Tirei, lindonas, a mangueira dali. Obrigada pela dica, tá bom? Eu falei até pro marido, eu falei, olha, tem bastante amigas falando que a mangueira não pode ficar, né, a saída de água mais alta que a máquina. É, confesso pra vocês que eu nem sabia disso. Na minha outra casa, ela ficava num tanque. Aí aqui eu tinha pedido pro marido, na verdade eu pedi pra ele colocar embaixo. Não sei o que aconteceu, ele colocou... Apesar que assim, gente, esse cano, ele vai lá pra beiradinha que tem no muro, que é negócio de água mesmo, sabe? Por isso que eu acho que ele fez alto. Mas eu tinha falado pra ele fazer num baixo, mas tudo bem. Agora tem a opção do tanque... Aí eu coloquei, olha, encaixei aqui pra ver se não escapa na hora que for soltar água. Tô aqui de olho, sabe? A hora que ela for soltar água pra ela não escapar. Porque essa mangueira, ela é bem grandona. Eu comprei uma bem grande pra realmente alcançar ali. Mas agora eu vou deixar aqui, gente. Então, muito obrigada pela dica de vocês. All around there's no one but you. He hold my heart. Stranger sound gets around us too. In between us box. You come and go like a monsoon rain. You hide and show like a lightning bolt. Roupinha no varal, enchi a máquina de novo. Gente, olha esse dia. Que maravilhoso. Hoje tá mais quentinho. Então, eu acredito que vou conseguir lavar todas as roupas. Tenho bastante roupas pra lavar, por isso que eu coloquei algumas aqui. Enchi aquele varalzinho pra colocar no sol. Porque, gente, essa parte aqui do meu varal demora muito pra secar, sabe? Então, eu tenho 3 varalzinhos de chão. Então, vou aproveitar, vou colocar todos eles aqui também. E o que não couber no varalzinho de chão, eu deixo aqui mesmo, bem aberto, olha. Coloquei bem esticadinha mesmo, pra mim realmente ver se eu consigo lavar tudo hoje. E eu acredito que sim, gente, porque hoje tá bem gostoso. Ontem tava bem gelado, um dia bem úmido, que choveu o domingo o dia inteiro. Mas hoje, olha que sol. Lindo, lindo, lindo. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, só agora apareci aqui, né? Gente, agora é 11h30, estou desde cedo no lerê-lerê dessa casa. Hoje é terça-feira, ontem foi segunda, mas confesso pra vocês, tiramos aquele, assim, aquele dia da preguiça. Porque passou o final de semana, né, do aniversário do David. No domingo choveu o dia todo. E assim, fizemos um mutirão aqui em casa, a família toda. Até o marido entrou na onda da limpeza. Limpamos tudo lá no fundo, depois do aniversário dele, ficou tudo limpinho. E ontem resolvemos descansar, sabe? Aproveitamos também que o marido tava de folga, ficamos aqui em casa, não fizemos nada.
Então, hoje, na terça-feira, praticamente está começando a minha semana. E graças a Deus, né? Com aquele dia maravilhoso, gente, que eu mostrei pra vocês e que eu amo, sabe? Dia de sol, tá mais calor, graças a Deus. Então, vou aproveitar, estou lavando todas as minhas roupas, tem bastante roupa pra lavar. E assim, gente, aqui dentro de casa nem estou mostrando pra vocês, mas tô tirando pó, aspirei, passei um pano, tá bem cheirosinho, os banheiros também já limpei. Quero mostrar mesmo a parte da sala, né, que eu fiquei de trocar a cortina, vou ver se eu consigo lavar também hoje, trocar o tapete, trocar, assim, toda a decoração da sala, que já faz tempo, gente, tá aquela manta, aquelas capas de almofada, confesso que já enjoei e quero fazer uma nova decoração e vou compartilhar com vocês. Gente, ontem não conseguimos terminar a montagem do buffet. Vou mostrar pra vocês como que ele está ali. Faltou só as portas e, assim, não vem marcação, sabe? Então, ficou bem difícil, eu e o marido não conseguimos. Chamamos um amigo nosso que trabalha com móveis planejado. Ele mandou mensagem pra mim, ele falou que vai vir lá pra uma meia e meio. Então, só falta mesmo a porta, mas eu vou colocar o outro lá na cozinha, vou colocar ele também no lugar, vou mostrar pra vocês como que vai ficar. E é isso, gente. Então, sejam muito bem-vindos. Não esqueça de deixar o like, que é muito importante para vocês me ajudarem na divulgação do vídeo. E bora, meus amores, para mais um dia. Esses tapetinhos é que eu tirei aqui para lavar, que eu já limpei ali na parte de dentro, já fui tirando os tapetes para trocar. E o buffet tá assim, meninas. Paramos na porta, como eu falei para vocês. Ontem, eu e o marido fizemos até os furos. Ai, tomara que hoje esses furos não atrapalhem, né? Tomara que ele consiga colocar certinho. Desse lado, a gente nem furou nada, olha. Paramos. Então, daqui a pouco ele tá aqui, ele vai terminar de montar e eu mostro pra vocês. A sala tá essa baguncinha que nós vamos organizar, que eu falei que eu quero trocar manta, capa de almofada, cortina. Tá minha sobrinha ali, a Sofia. Dá um oizinho, Sofia, pessoal. Veio passar uns dias aqui com a gente, né? E é isso, gente. Daqui a pouquinho vamos terminar de organizar tudo aqui. Esse balcãozinho vou voltar com ele pra cozinha e vocês vão acompanhando pra ver como que vai ficar. Gente, esse é o nosso amigo que veio salvar a gente aqui nessas portas, né, Luciano? Ele trabalha, gente, com móveis planejados, viu? Ele que fez a cozinha nossa lá do rancho. Eu vou deixar o Instagram dele aqui na descrição do vídeo. Quem for aqui de Hortolândia, região, só entrar em contato com o Luciano, né, Luciano? Isso. Chama lá. Chama lá que ele vai, faz um orçamento e faz do jeitinho que vocês quiserem. Meninas, parei um pouquinho aqui, fui almoçar e as portas, olha, agora sim, tudo colocado bonitinho. Ai, gente do céu, que trabalho que deu. Deu assim pra gente, né? Porque quando não tem experiência, pelo menos na parte da porta, que é mais complicado, porque não vem, né, as marcações, é mais difícil. Mas o nosso amigo veio aqui e colocou super rápido. Aí tem essa primeira parte, que é assim. E essa parte. Gente, hoje eu vou colocar ele no lugar e eu tô aqui pensando. Eu acho que eu vou colocar só os joguinhos americanos dentro dele, sabe? Não tem assim muita coisa pra colocar, pra guardar, não. Mas aí depois dos outros dias eu vou vendo. A parte de cima eu gostei bastante. Só esse balcão, gente, veio, sim, com uns pequenos defeitos. Eu não sei nem se eu vou deixar pra vocês o link. Olha aqui na parte do pezinho. Essa madeira, ela tinha que ser um pouquinho maior. Essa madeira que tem, que fica lá, ainda bem que ficou na parte de trás, ela veio com barriga. Então, não encostou direito, sabe, na parte, sim, da madeira aqui embaixo. É essa parte aqui. Mesmo a porta, olha, essas vem tudo a marcação de furo, tudo bonitinho. Mas a porta não ficou assim, bem retinha. Então, eu achei que veio com uns pequenos defeitos, mas assim, bem pequeno, não dá nem pra perceber direito. Eu amei o meu balcão, meninas. Achei lindo esse puxador, ele é meio rosê, olha que gracinha. E eu queria um balcão assim, com esses pezinhos, pra combinar com aquele meu... Ah, aquele da sala, tá vendo? Achei que combina bastante. E a cor também, eu acho que vai... É o que combina mais com a mesa, né? Do que esse todo branquinho. Então é isso, agora eu vou limpar ali a sala. Mas assim, eu vou deixar o link pra vocês, tá? Já tô falando dos pequenos defeitos. Mas aí depois, se vocês quiserem, vou deixar, porque sempre tem amigas que me perguntam. Agora, gente, vou pegar aqui nessa sala, né? Vamos limpar e terminar esse serviço rapidinho. Troquei a água, gente, que tinha passado pano lá dentro. Hoje eu tô usando esse Ajax aqui. Nossa, ele tem um cheirinho muito bom. Aquele cheirinho assim de limão. Fica aquele um cheiro cítrico, sabe? Bem refrescante na casa. Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And
you'll get. Get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what, what's going on? Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only because it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. Cause my phone won't be ringing anyway. That's how you roll. Sala cheirosinha. Gente, vou esperar só o chão secar pra mim colocar o tapete. Vou colocar outro tapete aqui. A cortina eu já troquei, como vocês viram. Aí depois eu vou arrumar ela ali. Eu passei, gente, um pano bem encharcado nesse chão. E depois eu passei mais dois, sabe? Secando. Porque assim eu acho que fica bem mais limpinho. Olha o brilho. Coloquei na água esse super concentrado da Pura Magia, Amor Eterno. Gente, que cheiro maravilhoso. Aí coloquei só umas gotinhas, passei ali na sala. Nossa, já o cheiro já tá na casa toda. Enquanto não seca, gente, vou comer um docinho. Olha, sobrou doce do aniversário do David. Esse daqui é de batata doce, mas eu amo esse aqui de abóbora. Gente, bem gostoso. Ele é bem cremosinho, né, por dentro. E olha por dentro, gente, que delícia. Ele é bem cremoso. Estava aquela hora gravando pra vocês com a lanterna de celular apagada. Essa parte da minha cozinha, embaixo do balcão, que é bem escurinho. Mas é esses doces aqui, gente. Muito, muito gostoso. Aquela hora que eu estava esperando a sala secar, gente, eu vim colocar mais roupas. Agora ele tá terminando de bater as cobertinhas dos cachorros, né? Tô aproveitando também pra lavar, deixar tudo bem cheirosinho. E esse varal também está cheio, os dois. Gente, já está quase seco, vocês acreditam? Olha que maravilha. É bom esses varal de chão, que a gente pode ir arrastando, né? Pra onde tem sol. Como falei pra vocês, ali é perto do... Perto não, ali onde tem o meu varal, demora muito pra secar. Olha, tem um monte de roupa seca, gente. Ai, que maravilha, viu? Graças a Deus, e tá bem cheirosinho.
pronto, meus amores, sala toda limpinha, gente, tem um perfume, aquela essência que eu jogo, né? Aquele cheirinho lá de algodão, gente, ele é maravilhoso, super cheiroso. Agora eu vou pegar na parte da copa, a Camila vai me ajudar a mudar, fazer a mudança dos balcão. Gente, acho que eu vou mudar até minha mesa pra gente ver como que vai ficar. E assim, deixa eu falar pra vocês, gente, as crianças me ajudam, tá bom? É, tem algumas amigas que às vezes assistem e falam, Paula, coloca as crianças pra ajudar, a casa é grande. Então, gente, a casa realmente é grande. A Camila, hoje, ela estava limpando lá no fundo depois do almoço. E assim, o quarto deles, eles limparam. Eu só entrei pra limpar o chão. O David já varreu todinho lá atrás da casa, no corredor bem grandão. Como eu limpei os quartos, falei, David, vai lá, limpa o corredor pra deixar as janelas abertas, né? Não entrar mais poeira. A área aqui fora, o David, normalmente, ele lava sozinho. Só que hoje, gente, tá bem sujo. Então, assim, eu falei pra ele, deixa eu terminar de limpar aqui, que pega eu e você aqui na área, já limpa a área e o chão da lavanderia. O chão da lavanderia nem esquenta limpar agora, porque eu tô lavando roupas. Mas é isso, gente, é que não dá pra mim ficar filmando o que eu tô fazendo, filmando o que eles estão fazendo, que eles, né, estão fazendo, porque senão eu perco bastante tempo correndo com tripé pra lá e pra cá. Mas confesso pra vocês que quando eu estou fazendo, assim, uma faxina, eu prefiro que eles me ajudem em algumas coisinhas que eu preciso. Prefiro mesmo eu limpar e depois, durante a semana, eles vão ajudando, né, manter, lavando uma louça, passando um paninho no fogão, guardando uma louça. Mas é isso, meus amores. Agora eu vou pegar aqui na parte da copa, vou dar uma limpada nesse balcão que tá tudo sujo, colocar ele no lugar e vou mostrando pra vocês. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Aqui pensando, olha, eu e a Camila colocamos o balcão ali, aí tem aquela plantinha, né, que eu sempre deixo aqui do lado. Não sei, mas eu estava pensando em colocar aquele vaso grande. O que vocês acham? Porque aqui em casa é assim, toda vez que eu tiro, já tirei aquele vaso uma vez de lá, as crianças ficam, ai, mãe, tá fazendo falta aquele vaso aqui na sala, até as crianças acostumam. Mas, não sei, gente, acho que vai ficar bem bonito. Eu acho que eu vou colocar e mostrar pra vocês como que vai ficar. Gente do céu, que vaso pesado, meu Deus. Confesso pra vocês que olhando ali pra aquele cantinho, já senti falta. Mas, gente, olha como foi estranho. Eu acho que vou pegar aquele outro vaso e colocar ali. Mas, assim, gostando ou não gostando, esse vai ficar aí hoje. Gente, é muito pesado. Olha, cheguei aqui no meio do caminho, coloquei ele aqui no chão, quase desisti pra levar ele ali. Ai, Deus do céu, muito pesadão. Mas o que vocês acharam, gente? Conta pra mim. Eu não sei, viu? Acho que não gostei. Eu acho que eu vou levar ele de novo. Mas acho que vou levar só amanhã, porque hoje, olha, cansei, meninas, cansei, pesado demais. Já preenchi o cantinho, gente, coloquei aquele ali menorzinho mesmo. Ali vai ficar sem, como eu falei, pelo menos pra hoje. Aí amanhã eu decido, mas aí depois eu mostro pra vocês, tá em outro vídeo, se eu permaneci com ele aqui ou se eu tirei. Talvez eu tô achando estranho por causa do vaso que é preto, o vaso não é o prato, né? Eu acho que vou ver se eu compro um prato quadradinho, porque eu vi que agora tem uns quadrados, esse vaso aqui, ele é meio quadrado mesmo. Então, acho que eu vou ver se eu compro um branco pra colocar, porque, assim, esse preto realmente não combinou nada ali, né? Eu acho que é isso que tá estranho. Stay out of the weeping.
gente, que lindo. Meninas, tô aqui apaixonada. Meu Deus do céu, que felicidade. Grata a Deus por ter conseguido comprar o meu buffet, que eu falei pra vocês que, olha, faz tanto tempo que eu fiquei namorando ele. Gente, eu vi vários modelos quando eu fui comprar, mas não tem jeito. Eu sou assim, quando eu gosto de uma coisa, e eu posso pesquisar outro, sabe? Mas não, tinha que ser ele. E ele ficou tão lindo ali. Muito, muito lindo. Eu gostei bastante, olha, das coisinhas que eu coloquei aqui em cima. Eu coloquei poucas coisas. Esse joguinho é lá da Shein. Vocês lembram o vídeo de comprinhas? Eu vou deixar o link, gente, desse vídeo pra quem não assistiu aqui no, na descrição do vídeo pra vocês irem conferir. Muitas coisinhas da Shein que chegou aqui em casa. Esse aqui é maravilhoso. Já tem, olha, um vazio aqui. Aqui coloquei as coisinhas de café da manhã, né? Por isso que eu deixei aqui. Eu estava até pensando, lá no fundo eu tenho algumas xicrinhas que eu nem uso lá. Lá na outra, lá na área gourmet, né? Eu vou trazer, gente, vou colocar tudo aqui. Mas assim, não vai ser hoje. Quando eu for arrumar ele por dentro, aí eu mostro pra vocês, tá? Não vou arrumar hoje, não. E tirei as capas das cadeiras pra lavar, vou deixar ela hoje assim, sem capa. Tem muitas amigas que falam, Paula, deixa sem capa. Gente, eu também acho lindo. Mas é que vocês nem sabem a cor que fica a capa, eu fico pensando. E aquela sujeira toda na minha cadeira, sabe? Porque é tecido, olha, aí suja. Por isso que eu coloco a capa, mas realmente eu também prefiro sem. Mas hoje vou deixar sem, porque achei que super combinou. O que vocês acharam, meninas, da mudança? Eu achei que a mesa ficou bem melhor assim, né? Olha que gracinha. Ai, graças a Deus, gente, estou muito, muito feliz. Agora eu vou lá arrumar a cozinha. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, meio por cima, a bagunça que tá. Muita bagunça. Eu vou limpando lá pra dentro e vou trazendo toda a bagunça pra cá. Então agora eu vou arrumar aqui. Vou decidir como eu vou colocar aqui esse balcão, porque tem esse bebedor, né? Com esse armarinho que ainda tá preto, mas eu falei pra vocês que eu vou adesivar de branco. Eu acho que eu vou colocar ele ali naquele cantinho pra ficar mais escondidinho e trazer o balcão um pouquinho mais pra cá. Mas eu vou arrumar tudo aqui, gente. Aí eu já volto pra mostrar pra vocês, tá? Tudo organizado. Cozinha limpinha também, gente. Fui lavando louça, a Camila foi guardando. Espera aí, deixa eu acender aquela luz ali pra clarear um pouco mais. Pronto. Então foi bem rapidinho. Deixa eu mostrar desse lado como ficou. Estou muito feliz que meu balcão tá aqui de volta. Eu já tinha comentado com vocês que eu acostumei, né, com ele aqui na cozinha, gente. Então assim, nossa, ele fazia uma falta ali naquele cantinho. É o meu bebedouro, né, de água. Eu coloquei ele naquele cantinho, como falei pra vocês. Vou ver se o adesivo, então, ele de branco, eu acho que vai ficar mais bonito. Tentei colocar o bebedouro aqui em cima, mas não coube porque ele é muito largo, né? E o balcãozinho é mais estreitinho. Aí, esse cantinho, deixa eu rodar aqui devagarzinho. Tirei, como vocês viram ali, a cafeteira e acabei colocando um vasinho, gente, não tem jeito. Aí, coloquei esse vasinho aqui porque ele estava lá no balcão, mas eu acabei achando que ficou muita coisa em cima. Então, eu trouxe ele pra cá e achei que ele ficou bem bonitinho ali. Mas enfim, meninas, tudo limpinho agora, né? Graças a Deus. Passei um pano bem molhado, depois vim passando um mais seco. Troquei também os tapetinhos. Tudo organizado, gente. Olha que delícia. Agora eu vou lá lavar a área ali fora. E eu vou deixar, gente, pra vocês uma foto aí com todas as medidas desse balcão, tá bom? Se caso tiver alguém que se interessou... É bom já saber, né, o tamanho dele certinho, a profundidade, a altura. É muito bom. E eu gostei bastante. Achei que ficou bem legal assim com o espelho. Tinha outro modelinho lá no site, bem lindo. Mas quando eu medi aqui a parede, ele ia dar bem no espelho, sabe? Não ia ficar legal. Então, esse aqui eu gostei muito. Terminamos, meus amores, eu e o David, de lavar essa área. Tá bem sequinha e já tá tarde. Olha lá. Gente, as cobertinhas dos cachorros tá tudo seca já aqui no varal. Olha, deu tempo de secar tudo. Depois que centrifugou na máquina, eu coloquei aqui, porque aqui bate sol. Então, secou tudinho. Agora, já tô até recolhendo minhas roupas do varal. Não tem previsão de chuva, sabe? Tava uma nuvem bem escura. E, graças a Deus, secou quase todas as roupas. Ficou bem pouquinho. Agora, eu vou dar um ajeitado. Vou ajeitar, né, aquela baguncinha. Olha, os varalzinhos, já recolhi tudo as roupas do varalzinho. Daqui também só ficou algumas ali, que também é uma, eu vou trazer pra área. E é isso, gente, tudo limpinho por aqui, graças a Deus, né? Deixa eu mostrar pra vocês essa tarde, gente, que tá lindo demais. Três dias depois... Meus amores, estava aqui editando um vídeo e esqueci, gente, de finalizar. Então vim aqui agradecer a vocês pela companhia. Espero muito que vocês tenham gostado. Vou deixar, gente, o link do buffet aqui na descrição do vídeo. Apesar que eu falei, né, pra vocês que veio, assim, com uns pequenos defeitos.
Mas, graças a Deus, né? Vocês viram que ele montado, gente, nem aparece. Fiquei apaixonada, eu acho que ficou assim lindo ali. E quero também muita opinião de vocês, se eu deixo a plantinha ali do lado do balcão ou se eu levo de novo pra sala, gente. Vou esperar vocês, tá? Me falar aqui nos comentários. Por enquanto, vai ficar ali esperando a opinião de vocês. Gente, muito obrigada. Um grande beijo para todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!